Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Fortuna inesperada abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.